Você é Bahia? Se você é Bahia, você tá no lugar certo. Aqui é seu lugar. Fala, sua tricolor! Fala, tricolindos e tricolindas! Fala, torcedor e torcedora! Nesse vídeo de agora, vocês vão ver uma treta pesadíssima entre Rogério Senni e Miri Lacombe. Ah, Tom, mas quem é Miri Lacombe? Miri Lacombe, ela é escritora, ela é colunista do UOL. Depois bota lá na, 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 na internet, no Google. Mirila Combe do UOL, vocês vão descobrir quem é. Ela disse ao vivo, ao vivo, em um programa esportivo. Isso há tempos atrás, que o Rogério Ceni estava falsificando documentos. Velho, ela disse isso ao vivo. Só que, para surpresa dela, o Rogério Senni estava assistindo o programa e o Rogério Ceni entrou ao vivasso, E eu vou trazer aqui para vocês um resumo do que aconteceu, porque o vídeo é muito longo, mas as melhores partes vocês vão ver. Se prepare, porque a treta é pesadíssima. Isso é um TBT. Vou trazer também nesse vídeo aqui para vocês uma definição. Márcio Martins ele recebeu ao vivo durante o programa dele a informação sobre o Bahia jogar na fonte nova ou não. Por quê? Porque muita gente falou, e eu não acreditei que isso fosse acontecer, e também busquei informação com relação a isso: de que o Bahia poderia não jogar na fonte nova devido à seleção brasileira, ao jogo da seleção brasileira. Inclusive, Yuri já tinha falado sobre isso também, eu acho que Pulco também já tinha falado, e Márcio Martins recebeu ao vivo. Uma informação e eu vou trazer aqui para vocês também, para que vocês fiquem sabendo. E outra coisa que eu quero trazer nesse vídeo, fair play financeiro. Em algum momento vai acontecer o fair play financeiro aqui no Brasil, e é importante que o Bahia esteja preparado para esse momento. Hoje saiu uma lista que eu vou colocar para vocês aqui agora essa lista de clubes que estariam aptos, que estariam dentro do fair play financeiro. Para minha não surpresa, o Bahia não está, e obviamente o Bahia não estaria nem Bahia, nem Botafogo, nem Vasco. Clubes que viraram SAF agora, por quê? Porque eles estão investindo mais do que arrecadando. O Bahia, é, em um futuro muito breve, ele vai se tornar um clube autossustentável e aí ele vai estar dentro das normas do fair play financeiro, mesmo que aqui no Brasil ainda não tenha, não seja obrigado a estar, mas ele vai estar em algum tempo. Para minha surpresa, o Fortaleza não está nessa lista. E para minha surpresa, o Corinthians está nessa lista. Olha que coisa louca, né? Eu vou trazer para vocês aqui e a gente vai entender tudo isso nesse vídeo de agora. Antes de mais nada, sejam todos bem-vindos aqui ao canal, O Canal Tom Bahia, canal da Nação Tricolor. onde você fica sabendo dos assuntos sempre mais relevantes do nosso Bahia. você é Bahia? Se você é Bahia, você está no lugar certo. Aqui é seu lugar para ficar por dentro dos melhores conteúdos do nosso Tricolor. Se você chegou até aqui, aquele favorzinho aqui do lado, deixa lado daqui assim, já deixa o like no vídeo, para que o YouTube entenda que esse conteúdo é de qualidade, e distribua para todos os tricolores espalhados por esse mundo afora. Se inscreva no canal se você não for inscrito e ative as notificações, porque todos os dias tem vídeos aqui, trazendo sempre as melhores informações do nosso Bahia para você, torcedor tricolor, para você, torcedora tricolinda. Eu vou começar esse vídeo falando logo de fair play financeiro. Olha só, gente, de algum tempo, daqui a algum tempo, fair play financeiro vai, ser, vai cair aqui no Brasil, já se fala muito sobre isso. E olha só, o Planeta Futebol, eles trouxeram o seguinte. Segundo estudo da Sports Value, Value, que é uma empresa especializada na área, levando em consideração um controle de gastos de até 73% da receita, apenas seis clubes brasileiros estariam dentro do fair play financeiro de acordo com os números de 2023. Seriam eles: Flamengo, gasto de 62% sobre a receita; Atlético Paranaense, 64%; Santos, 64%; Cuiabá, 71%. Para mim não é uma surpresa, Cuiabá. Corinthians, 72%, para mim é uma surpresa. Internacional, 72%. Neste cenário, clubes como Botafogo e Bahia têm índices acima de 100% da receita. Para mim é totalmente normal e aceitável, até porque o Botafogo contratou muito nessa janela. O Bahia também tem investido muito no futebol contratou vários jogadores. E além de contratar, tem salários, luvas, investimentos vários tipos de investimento. Então, é totalmente normal e aceitável. É, é, ou seja, gastaram mais do que arrecadaram, seguidos por América Mineiro, 95%, Vasco também, 94%, e Atlético Mineiro, 89%. A informação é do 1-2 Esporte. Então tá aí. Eu fiquei surpreso, porque nessa lista eu imaginei que o Fortaleza estaria nessa lista, né? Afinal de contas, fala-se muito do, no, do que o Fortaleza é um clube que tem dívidas, é, as dívidas controladas, é um clube que não gasta mais do que tem. Mas o estudo mostrou que o Fortaleza não está, para minha surpresa, tá? Bora lá, bora seguir o giro de notícias. Eu vou trazer aqui agora para vocês Márcio Martins. Ele vai falar sobre é, a informação que ele recebeu ao vivo sobre o Bahia e Fonte Nova. Bora ver o que ele vai falar aqui. Quatro a três. Ele está falando 4 de tá Miguel no Vasco. Ele está falando de é, que vão é um falar de Douglas Miguel. Aí, atenção, notícia agora aí. Recebi informação oficial. O Bahia joga na Fonte Nova independente do jogo da seleção, tá? O pessoal da arena já tá preparado para atender a seleção brasileira no jogo do Uruguai, sem problema nenhum, toda a estrutura montada. E é, o Bahia vai jogar lá, sem problema nenhum, tá esperando inclusive o detalhamento da tabela para saber quais são os jogos. E a CBF vai adequar para ficar o tempo exatamente que dê para conciliar. Então, oficial, informação concreta, correta, o Bahia joga na Fonte Nova, sim. Mesmo com o Brasil e o Uruguai marcado para novembro. Bom, uma polêmica menos, né? O torcedor fica toda hora perguntando. Então uma... aí Informação de Márcio Martins. E o torcedor pergunta mesmo, né, velho? O torcedor não sabe a informação, quer saber a informação. O torcedor pergunta e a gente está aqui para responder. Eu estou aqui para trazer informação para vocês. Como por exemplo, agora, você que tinha dúvida se o Bahia jogaria ou não na fonte nova, acabou de tirar sua dúvida, o Bahia vai jogar. Eu já tinha falado ontem, se eu não me engano, em vídeo. Também sobre isso, o próprio Yuri Santana já tinha falado, Marinho também, do, do, do Marinho Purco, também já tinha falado, e Márcio Martins recebeu uma confirmação oficial de que o Bahia vai jogar. E outra coisa, não tinha por que tirar o Bahia da Fonte Nova por causa da seleção brasileira, né? Vamos falar a verdade, ok, a seleção brasileira, mas é o Bahia e a prioridade tem que ser do Bahia. A prioridade tem que ser do Bahia, tá? A seleção tem que se adequar aos seus horários. E a CBF tem que dar um jeito de colocar os jogos da seleção sem atrapalhar os clubes. Eu não estou falando aqui somente de Bahia, não. Dos clubes em geral. Quer jogar no estádio, jogue, mas não atrapalhe os clubes que jogam ali. Não faz sentido nenhum ter que atrapalhar. Bora falar agora sobre Treta, velho. Não, eu não estou aqui exagerando não. Se preparem para o que vocês vão assistir agora. Eu não vou nem falar muito. Eu só vou dizer a vocês o seguinte. Miri Lacombe, ela diz que Rogério Ceni tinha forjado o documento, falsificado a assinatura. Ela disse isso ao vivo em um programa lá atrás, alguns anos atrás, onde ele ainda era jogador. E ele viu a entrevista, ele estava assistindo a entrevista e ele ligou para o programa ao Vivaço. E vocês vão ver agora o que foi que aconteceu aqui. Preste atenção. De quando ele falsificou a assinatura do Arsenal para ser que ele queria aumento no São Paulo. Ele forjou um documento. Para que isso São não, Paulo desse. É um pouco mal contada, né, dizer que Ele forjou, falsificou é, atores, foi fotos. Né? Ele foi afastado. Aí nesse, aí nesse terreno eu não entro. É. Pois é. <laughs> eu não entro porque mas... aí é especulação. Eu acho que o discurso dele é muito dissimulado. Ele me lembra o Marcelinho, a mesma coisa, isso me incomoda não, mas... muito. Não claro, é especulação, é... aconteceu. É... É, não. não, não, sim. Aconteceu uma crise lá qualquer. Ah, teve uma proposta do Arsenal. Eu nunca tinha ouvido falar que ele f... falsificou a assinatura. É, assim, até né, onde eu sei, é isso, ele falsificou a assinatura. Boa tarde Rogério. Boa tarde Cléber, um prazer. Vocês ouviram, vocês ouviram que ela disse que até onde eu sei ele falsificou a assinatura, mas ela vai ter a cara de pau de falar ao vivo que não disse isso e outra coisa o Rogério, você me ligou, vamos assistir. Você está falando contigo? Eu só quero só saber única coisa. que a, a opinião a respeito de um profissional, é... logicamente ela pode ser positiva, negativa, mesmo quando os feitos são bons você pode encontrar. Gente que opine de forma negativa. E acho que é um, é um direito, né? Que todos. Só vou pedir para que a senhorita prove o que ela está falando. Que eu falsifiquei uma assinatura perante São Paulo. Tenho 16 anos de carreira no clube. Eu jamais assinei qualquer documento qualquer outra coisa de proposta ou alguma coisa assim. As pessoas vieram oferecer uma proposta de pro São Paulo. Não tem assinatura minha em lugar. Nenhum, em canto nenhum absoluto, mas eu vou gostar que você ache esse documento. Não foi isso que eu falei. Não, eu, eu não, não... tenho o que procurar, porque não foi isso que eu falei. O que eu não, disse você, gente... você falou, eu estou assistindo o programa, senão eu não estaria ligando, mas eu vou dar uma para sempre fui honesto. E se eu tenho a história que eu tenho, é porque eu trabalhei para isso. eu tenho família, minha filha. Eu tenho esposa, tenho filhos que me tem como exemplo. Então você nunca fale que eu falsifiquei uma assinatura, porque você está mentindo. Eu não quero atrapalhar mais o programa, eu sei que é um programa uma hora e meia. É, o Roger, você... Então, eu acho que se ele vir O tape do programa Ele vai ver que eu falei que eu não sabia O que aconteceu, que eu gostaria até que alguém explicasse Ele se recusou a explicar Rapaz É muita cara de pau, né, velho a Rapaz, tá gravado, ela disse Tá gravado aí Ela teve a coragem de falar Que não falou Puta merda. Bom, nação, é isso, vou finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vocês sabia dessa? Você sabia dessa? Ah, eu tô aqui para isso, para trazer novidades para vocês. Estamos junto, você é Bahia, você tá no lugar certo. Novidades e entretenimento. Aqui é seu lugar. Fui. Você é Bahia?